Cerca de 14 mil militares vão estar de prontidão para fazer a segurança durante a visita do Papa Francisco ao Brasil entre os dias 23 e 28 de julho. A partir da próxima semana, as tropas passam a atuar no Rio de Janeiro e em Aparecida, São Paulo, locais que vão receber a visita do Pontífice. Tanto na Jornada Mundial da Juventude quanto na visita do Papa, o Ministério da Defesa participa da coordenação das Forças Armadas no planejamento e também na execução das ações de segurança. O trabalho é integrado com o Ministério da Justiça e órgãos de segurança pública federal, estadual e municipal.